O Ventura, de Dom João da Câmara, voz Iba Mendes. Quando começou de namoro com a Maria Eduarda, ainda não havia carreiras de vapor. Faziam apenas concorrência aos catreiros de Belém, os ônibus imensos da companhia, que de meia e meia hora passavam, chocalhando por aquela estrada fora até o Pelourinho, uns 20 passageiros, a 6 vinténs por cabeça. A vida de barqueiro não era então das piores, e o José da Anastácia, com o seu bom gênio constante e o sorriso obsequiador, em que mostrava os dentes amarelados pelo tabaco, quase da cor do rosto requeimado pelas soalheiras do Tejo, conquistara as simpatias de muitos, que preferiam o bote dele e a viva conversa do algarvio à velocidade pacata dos churriões da companhia. Era vê-lo quando, por exemplo, tinha de transportar até ao terreiro do Paço a família do conselheiro, azafamado logo desde manhã, levando o bote, arranjando o todo, remendando a bandeirinha portuguesa, dádiva das meninas, e que flutuava lá no alto, no ângulo de vela, com mais donaire e com um C pequena, mais orgulho que a bandeira branca de cruz vermelha do Manau da Índia. O conselheiro, muito amigo dele, nunca lhe chamava senão o Ventura, tinha-lhe ficado a alcunha, e bem a merecia, quando sentado ao leme, com a mão junto aos obrolhos e os olhos piscos por causa do sol, todo cheio de si e do seu barco, sorria satisfeito, vendo a bandeirinha flutuar lá em cima e a proa do bote, um pouco tombado, riscar o espelho azul, em que as ondas só lá muito longe se encarneiravam nas bailadeiras, junto ao pontal de Cacilhas, e os véus azuis das filhas do conselheiro esvoaçavam alto, erguidos pelo vento. À volta, como não havia pressa, preferiu via remos. O José, para entreter, contava histórias e fazia reflexões que as meninas aprovavam, meneando lentamente a cabeça, sentadas uma de cada lado do barco, fitando os olhos nas margens do Tejo, que deslizavam lentamente, e ele, fincado os pés no banco dianteiro, de mangas arregaçadas, deixando ver os músculos possantes dos braços cabeludos, duros como seixos e palpitando com o esforço, sorria numa felicidade santa e levantava compassadamente os remos, donde caíam enfiadas de pérolas, que os últimos raios de sol cravejavam de pontos luminosos. A Anastácia, uma velhinha que morava numa água furtada, quase ao cimo da calçada da ajuda, benzia-se, reconhecida cada vez que o José entrava em casa, atirando para cima da mesa os ganhos do dia, e pegando na cabeça do filho com ambas as mãos, enterrando os dedos rugosos na basta grenha emaranhada, beijava com ânsia 1000 vezes, sobre os cabelos secos e duros, o amparo querido da sua viuvez. Ele, um homenzarrão com 20 e tantos anos, adormecia logo depois da ceia, com a cabeça reclinada no colo da mãe, cansado, mas feliz, contente naquele ninho. José, vamos, acorda, dizia ela, dobrando o serão, quando na torre da boa hora batiam vagarosamente as 10. O José levantava a cabeça e passava a mão pela nuca, cheio de sono. Que é isso, homem? Põe-te em pé, pedaço de mandrião. Com os olhos meio cerrados, encadeado, dirigia-se então para o quarto, murmurando: sua bênção, minha mãe. E não pediu a Deus senão um futuro de dias assim. Pelos fins de outubro, uma tarde, o José lembrou-se de deitar por ali afora, até Monsanto, ia passeando devagarinho. O vento soprava do noroeste, ao meio-dia tinha dado aquela volta, e o José achava ali jeitos de querer saltar para a barra. Quando chegou ao cimo da serra, viu o bugio rodeado de espuma e as ondas caindo alto, lá por detrás, ao pé da costa. Diabo do inverno, começava cedo, o sol descia, o José parou um bocado a vê-lo mergulhar na espuma, começou soprando mais rijo o vento, e quando o sol desapareceu, fechava o horizonte uma listra negra, franjada de ouro, que ameaçava engrossar. Pois paciência, felizmente lá estavam na gaveta as economias do verão. Todos os anos havia inverno, e na casa dele nunca houvera fome, graças a Deus.
E o José levou a mão ao barrete, sentia-se feliz, não tinha cuidados, o dinheiro entrava-lhe pela porta dentro, teria até mais, se fosse a comparar, porque a ele nada lhe faltava e a muitos faltava tudo. Lembraram-lhe então certas histórias, aquela mulher a quem uma vez alugaram o bote, porque a encontrara a chorar no largo, tinha deixado os filhos sozinhos em Caparica e estava ali com um vintém na algibeira, e ele alugara-lhe o bote pelo vintém, que aceitara porque não queria envergonhá-la. E outra vez que ele se escondeu para o conselheiro o não ver e alugar o bote ao tio Mateus, que havia 2 dias não trabalhava e tinha filha doente em casa, a tossir, e ele sem dinheiro para lhe comprar o cáustico. Havia tanta pobreza, ele nada lhe faltava e até na algibeira trazia quase sempre uns cobres para o que desse e viesse. E como levava sede, entrou numa taberna e pediu 2 decilitros. O taberneiro tinha saído, foi a filha quem veio servir. O José ficou um pouco enleado ao olhar para a rapariga, quando essa lhe trouxe o copo transbordando, deixando cair num pires de barro grosso, branco, riscado de azul, um pouco de vinho em que ela molhava a unha do polegar. Para o gasto dele nunca vira mulher assim. Levou a mão ao barrete e disse com a sua educação costumada: "Muito obrigado", e ficou-se a olhar para ela um pouco apatetado, querendo falar e não lhe ocorrendo nada, sentindo como que um nó na garganta e um véu no entendimento que o apoquentavam. Era uma rapariga alta, magra, de cabelos castanhos muito finos, muito compridos, separados no alto por uma risca estreita, mostrando o casco branquíssimo, a orelha pequenina, o nariz perfeito apesar de uma pequena quebra, a boca um quase nada grande, com um beiço inferior saliente e uns olhos azuis escuros que entorpeceram o José quando neles demorou os seus. Do outro lado do balcão, de mangas arregaçadas, um pouco enleada também pela ingênua admiração que percebia causar aquele homem, lavava os copos no alguidar de zinco, posto em cima do mocho, colocava-os depois na prateleira de pinho pintada de azul, virando para o ar os fundos, onde como auréolas se alastravam grandes nódoas roxas, rebeldes à limpeza. A noite vinha se aproximando, a taberneira raspou um fósforo na prateleira e, desviando a cara dos fumos do enxofre, acendeu o candeeiro de petróleo. "Muito boa noite", disse. "Boa noite", respondeu José, erguendo-se um pouco, e nunca a música para ele valera aquela voz. O vento fora soprava rijo, e o ramo de loiro à porta raspava na parede. O José levantou-se e abriu o saquinho de algodão. Com voz sumida, pediu por favor 2 charutos cortados e pagou, levando a mão ao barrete, sem se atrever a mais palavra. Por toda a estrada veio pensando na rapariga, trazia-a indelevelmente fixada na memória e até nas mais pequenas particularidades, uns sinaizinhos espalhados pelo nariz e um outro sobre a pálpebra um pouco mais acentuado, e repetia mentalmente, muito elevado, as únicas palavras que ele ouvira: "Muito boa noite, muito boa noite". A mãe estranhou, em vez de adormecer para ali, depois da ceia, como costumava, pregou os olhos no teto e ficou-se a mascar um bocado de charuto, a mascar, ora sério, ora sorrindo a alguma imagem que entrevisse, como quem faz castelos no ar, que os vê cair de repente e logo erguerem-se mais alto. Nem sequer reparou nos olhares prescrutadores que a mãe, de vez em quando, lhe lançava por cima dos óculos. Mas de repente a pobre Anastácia deu-lhe o coração um baque, e ele, que nunca se lembrara daquilo, pois não era certo que tarde ou cedo havia de acontecer, e com um fundo suspiro de saudade pelo bom tempo que passara, murmurou com os olhos embaciados: "Queira Deus que seja para bem". O José encarou-a, despertando por aquela voz, ergueu-se e aproximou da janela, que abriu. O vento soprava do sudoeste, ao longe a barra roncava medonhamente, grossas cordas de água entraram no quarto. "O inverno", disse ele, fechando a janela. A velha encolheu os ombros e depois, um certo ar malicioso, já conformada: "Ainda agora para ti começa a primavera".
Pouco tempo durou. Uma noite José sentou-se tristemente à proa do bote e remou devagar para o largo. Chegando a meio rio, deixou os remos e, trançando a perna, fincando a barba no punho cerrado, deixou ir o barco na corrente. Pôs-se a olhar sem as ver para as mil luzes que no quadro sobre as nódoas escuras dos navios brilhavam como lantejoulas no pano negro dos caixões. Estava triste o José naquela noite, e quando reparou a popa do barco, na alcunha dele, Ventura, pintada em grossas letras brancas sobre variegada rosa dos ventos, sorriu amargamente e murmurou com ironia: Ventura. O bote, arrastado pela vazante, passou para além da torre, e o José perdeu de vista os pontos luminosos do quadro. Apenas ao longe avistava um candeeiro balançando sobre a faixa projetada, tremeluzente. Que tristeza aquela! O bote corria para a barra e começava saltando na crista das ondas. Fazia frio e o Ventura, encharcado, tremia. De repente o candeeiro desapareceu. Então o José ergueu-se, pegou novamente nos remos, virou o bote, começou a remar com força para o lado de Lisboa, arquejando, como a fugir de um perigo, mas de novo deixou cair os braços em grande prostração e a cabeça inclinou-se-lhe sobre o peito. O bote virou devagarinho e continuou em seu caminho fatal. O farol do bugio circulava lentamente e a luz fixa da torre de São Julião parecia examiná-la com uma grande curiosidade idiota, nunca satisfeita. O bote passou entre os dois faróis. As ondas marulhavam de encontro às bordas do barco e a música delas era triste como o coração do Ventura. E fora o conselheiro, o seu melhor amigo, quem lhe enterrara o primeiro espinho. Ao princípio correra tudo menos mal. Muitos tinham medo do vapor e mais que todos o conselheiro. Nada, dizia ele ao Ventura, batendo-lhe com a mão no ombro. Estes progressos são muito bons, mas cá para mim não servem. Um belo dia, zás, pum, concluía José rindo muito e imitando com os braços um grande fogo de vistas, que era a caldeira a arrebentar, e 10 dias depois o José cumprimentava-o com o seu melhor sorriso, e o conselheiro passava cheio de pressa, afogueado, levando as filhas a reboque, muito coxas com as botas curtas, fazendo todos os sinais desesperados com os chapéus de chuva para o vento que apitava, pronto a largar. Zás, pum, concluía José, rindo muito e imitando com os braços um grande fogo de vistas, que era a caldeira a arrebentar, e 10 dias depois o José cumprimentava-o com seu melhor sorriso, e o conselheiro passava cheio de pressa, afogueado, levando as filhas a reboque, muito coxas com as botas curtas, fazendo todos os sinais desesperados com os chapéus de chuva para o vapor que apitava, pronto a largar. Bem lhe tinha dito o pai de Maria Eduarda: muda de vida, José, ou prego-te a peça. E, como José não mudava de vida, nem a caldeira arrebentava, tinha pregado a peça ao Ventura. Foi num dia em que o carteiro, pelo maior dos acasos, tinha ganho 2 tostões, e em vez de os entregar à mãe, foi à loja da esquina comprar um colar de contas para levar à namorada. Está cá, menina Maria? Perguntou da porta com o coração a bater. Saiu, respondeu lá de dentro a voz do pai. Queres-lhe alguma coisa? Nada, respondeu, e ficou encostado à porta, esperando a noiva. Lá dentro o taberneiro virava na frigideira as sardinhas que aloiravam, bailando e cantando uma cantiga festiva no azeite a ferver. E o Ventura à porta apertava na mão a caixinha das contas e tinha fome. Olá, seu Manuel Joaquim, disse entrando alegremente na taberna um cocheiro de grandes melenas oleosas, repuxadas para diante das orelhas, cara escanhoada, chapéu de capa de oleado deitado para trás. Já viram as senhoras? Ainda não, mas não podem tardar. A pequena disse à mãe que haviam de voltar cedo por você, Cavi, seu maroto. Ó, seu Manuel Joaquim, eu cá dou-lhe a minha palavra. Mal, mal. E largando as sardinhas, chegou-se ao pé do cocheiro e disse-lhe ao ouvido: olhe que a cesta está pronta e tenho ali uma pinga.
O Ventura à porta, envergonhado, sem se lembrar de os matar a ambos, escondia o pé descalço atrás da perna nua e torcia nas mãos o barrete de lã esburacado. E logo voltando, num desespero, atirou ao chão a caixa do colar. E as contas de vidro foram adiante dele, saltando por longo tempo, fazendo uma bulha alegre de gargalhadinhas trocistas. E a mãe, àquela hora, tinha fome, e fora talvez a fome que a matara. Lá estava enterrada na vala dos pobres, lá muito longe, por detrás daqueles montes, que a lua a nascer, espargindo uma baixa claridade, azulava docemente. No dia seguinte, ao amanhecer, foi encontrado meio desfeito, para além de São Julião, um bote abandonado, que tinha a popa escrito numa variegada rosa dos ventos o nome do Ventura. E quando soube da triste nova, enquanto aos olhos das filhas subiam saudosas e sentidas lágrimas, o conselheiro, gravemente, lembrando-se do pouco tempo que durara a primavera do José, citou as rosas de Malherbe. Para ler este conto, acesse www.poeteiro.com.